Quer fazer essa lindeza? Então fica aqui nesse vídeo que eu vou te ensinar o passo a passo de maneira bem legal para fazer essa bolsa. Tem vários vídeos desse por aí pela internet, mas essa forma que eu te ensino, ela fica ainda mais bonita e mais caprichada. Então fica aqui comigo que você vai aprender algumas dicas bem interessantes de como eu produzir essa bolsa. Para fazer essa bolsinha, você vai precisar de um novelo de fio de malha premium, desses que tem nos armarinhos, esse aqui é de 140 metros, uma agulha de 6 milímetros, um fecho imantado opcional, porque como essa bolsa é uma bolsinha que é para criança, se não quiser colocar, não precisa. Vou utilizar aqui essas duas argolinhas aqui para dar uma incrementada na alça. Lembrando que essa alça que eu vou fazer, você também pode costurar diretamente na bolsa, não precisa utilizar a argolinha se vocês não tiverem. Só vou colocar aqui que é para ficar mais charmosinha a bolsa. E tesoura. Nós vamos começar a nossa peça fazendo aqui 24 correntinhas, né? A gente dá um nozinho, ó. Puxa. Quem não souber dar esse nó, simplesmente dá um nó com a mão mesmo, ó, desse jeito. Um nozinho corrediço. E a partir desse nó, a gente vai contar a partir daqui, senão ela não conta. 24 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Pronto, eu fiz aqui as 24 correntinhas. E agora a gente vai voltar fazendo pontos baixos. Ó, viro aqui meu trabalho. Em vez de eu fazer o ponto baixo aqui na correntinha, né? Em uma dessas perninhas, essa perninha ou essa. Eu não faço, eu vou virar aqui o trabalho, vou trabalhar na parte de trás, ó, das correntinhas. Dessa maneira aqui, por que que a gente trabalha aqui? Às vezes as pessoas explicam assim no vídeo, mas não fala por quê. Trabalhando nessa parte de trás aqui da correntinha, o trabalho ele não repuxa. Por exemplo, quando a gente fizer, como a gente vai trabalhar um retângulo, né? Vai e volta, para iniciante, a maioria das vezes, quando a gente começa aqui, quando a gente vem nessa parte inicial, ela fica às vezes mais repuxadinha do que o final. Então fica um lado mais estreito que o outro. Então por isso que a gente indica que use essa barriguinha aqui de trás, né? Ou seja, aqui a frente das correntinhas, aqui a parte de trás, para você usar essas barriguinhas aqui, ó, tá vendo? Esses pontinhos de trás da correntinha, porque assim o seu trabalho não vai ficar essa parte menor do que o final lá. Então esse aqui dá esse equilíbrio aqui, ele fica bem esticadinho. A gente vem aqui, ó, nessa alcinha de trás. Puxa aqui o fio, fica com dois e fecha. Fazendo aqui, ó, pegando nessa alcinha de trás, né? Repare que aqui é a frente da corrente e aqui é as costas da corrente. Então, pegando aqui nessa alcinha das costas da corrente, né? Aqui da nossa cordão de corrente, o trabalho vai ficar bem mais retinho. Os pontinhos ficam bem alinhadinhos, bem retinho. Aí não vai ter aquele problema de ficar uma parte mais estreita que a outra. Ou seja, o teu início aqui vai ficar igual ao final lá. Então, vou seguir fazendo aqui, ó, pontinhos baixos, né? Na verdade, serão 23 pontos baixos, porque a gente fez 24 correntinhas, uma a gente deixou para virar. E aqui no final, a gente vai ter 23 pontos baixos, pegando aqui, ó, nessa parte de trás da correntinha, nesse ganchinho aqui atrás. Então, vou dar continuidade fazendo. Quando eu chegar aqui no finalzinho, eu retorno com vocês para a gente prosseguir. Então, fiz aqui 24 correntinhas, depois voltei fazendo um ponto baixo, né, em cada alcinha detrás das correntinhas, conforme eu expliquei aqui no início. Então, foram aqui 23 pontos baixos. Aí, agora que eu cheguei aqui no final, né, aqui a gente tem um nó, esse nó aqui a gente não faz nada, deixa ele aí, depois a gente ajeita ele para fazer a finalização, fazer os arremates. Então, cheguei aqui no finalzinho, vou subir uma correntinha, vou virar aqui meu trabalho, ó, virei o trabalho, tá vendo? E agora a gente vai voltar. Após eu subir essa correntinha, lembre que aqui é a correntinha, aqui é o ponto, né, que a gente tá. Então, aqui a gente já começa fazendo a nossa carreirinha de ponto baixo. Vem aqui na alça de trás, ó. Só que agora a gente, em vez de pegar a alça da frente, a gente pega a alça aqui de trás, certo? Então, eu venho aqui na alcinha de trás, ó, passo minha agulha, puxo o fio, puxo, fico com dois. Vou fazer isso aqui até o final. Tudo ponto baixo. Essa bolsa, ela é toda produzida em ponto baixo. Então, vou lá, ó. Puxo, trago e fecho. Vou lá, puxo e fecho. Ó, na alcinha de trás. Deixa eu voltar aqui. Vou lá, puxo e fecho. Puxo e fecho.
Uma dica importante para vocês: esses fios de malha, eles têm um pouco de elasticidade, né? Ou seja, um pouco de lycra. Então, para vocês, o trabalho de vocês não ficar repuxando, o ideal é que vocês usem, façam teçam os pontos sem usar a elasticidade do fio. Vocês não podem puxar a linha trazendo o elástico do fio. Você tem que deixar o fio soltinho. Você puxa o fio como se ele não tivesse lycra, deixa ele bem soltinho, depois vem e fecha. Dessa forma, o teu trabalho vai ficar todo certinho, bem flexível, bem molinho. E você apertando isso aqui, puxando a elasticidade, você deforma toda a peça. Então, ó, vou lá, vou dar continuidade aqui, fazendo desse jeitinho, pegando na alcinha de trás, né? Aqui é da frente, aqui a gente pega de trás, ó. E fazendo pontinhos baixos, que serão também 23 pontos baixos até chegar aqui na outra ponta. Vou dar continuidade ao chegar aqui e volto com vocês. Voltei aqui, né? Terminei a segunda carreira, né? Parei aqui com 23 pontos, ó, pegando a alcinha de trás. Vou subir uma correntinha, vou virar aqui meu trabalho e vou voltar fazendo tudo de novo, a mesma coisa. Eu venho aqui, lembrando que essa é a correntinha que eu estou, então eu venho aqui no ponto, esse é o ponto, ó. Na correntinha eu não faço, porque essa correntinha é para dar altura para virar. Venho aqui no ponto, meu primeiro ponto onde eu estava. Introduzo a agulha, ó, na alcinha de trás, trago o fio para frente e vou fechar meu ponto baixo. Vou continuar fazendo isso aqui até o final, até alcançar aqui meus 23 pontos baixos. E já volto com vocês para dar a explicação do que a gente vai fazer aqui na sequência. Cheguei aqui no final da minha terceira carreira e vou fazer sempre a mesma coisa. Chegando ao final, a gente sobe aquela correntinha, vira o trabalho e volta fazendo na alcinha de trás. A gente vai fazer mais ou menos, aproximadamente, de 17 a 19 carreirinhas, né? Indo e voltando. Eu tô aqui na terceira, vou para a quarta agora. Então, eu vou dar continuidade aqui. Quando eu alcançar mais ou menos umas 17 ou 19 carreirinhas, eu volto aqui com vocês para a gente prosseguir para as próximas etapas aqui da nossa bolsa. Finalizei aqui as minhas 17 carreiras. Eu disse que eu iria fazer de 17 a 19, mas 17 para mim tá bom, porque a bolsa é uma bolsa pequena. Fiquei aqui com 26 centímetros e meio, quase 27, né? No valor, no comprimento dela, por 18, quase 18, 17,5 aqui de altura. Então, agora a gente vai fazer os dois disquinhos, que é para compor aqui os cantinhos onde a gente faz o fechamento da bolsa. Lembrando que aqui a gente tem 23 pontos nessa lateral e 23 na outra. A gente vai fazer um disquinho desse daqui com 24 pontos no total, certo? Lembrando que aqui tem 23, mas a gente vai precisar de 24 porque a gente faz um pontinho a mais, né? Não um pontinho a mais. Pela regra de aumentos que a gente segue, a gente fica com um disco de 24. E 24 é o ideal porque a gente, quando for utilizar aqui, eu vou precisar de um pontinho a mais. Eu digo no sentido que aqui a gente tem 23 e vou precisar de um pontinho a mais para a gente fazer o fechamento dela no contorno, na parte de cima da boca daqui da bolsa. Então, vamos começar aqui a fazer esse disco, né? Pra gente. Vou cortar aqui o fio, ó. Posso deixar até um pedaço maior, assim, bem grande, para depois eu costurar, para não ter que ficar emendando, ó. Vou deixar aqui um tamanho bom. Eu vou cortar o fio porque eu vou fazer o disco aqui da lateral da bolsa. Então, vou deixar um tamanho bom que eu consiga contornar depois a bolsa, né? Para fazer o acabamento dela, para não ter que ficar cortando fio. Ó, vou deixar um pouquinho mais. E aí, vou fazer aqui, cortar aqui pra gente fazer o disco, certo? Separo lá, né? E agora a gente vai iniciar aqui o nosso disco. Vou dar uma puxadinha aqui nesse fio, para ele ficar mais fininho. Porque a gente vai fazer agora o disco aqui da lateral. Vamos iniciar com o anel mágico. Para quem não sabe, aquele anel super simples que eu ensino aqui em todos os meus vídeos. Ó, você vai dar um nozinho na linha. Esse é um tipo de anel que qualquer pessoa no planeta consegue fazer, porque acho que acredito que todo mundo consiga dar um nó numa linha, né? Então, você vai dar um nozinho desse jeito, deixando esse fiozinho do novelo passar por cima do anel, certo? Olhando aqui o meu, ele está passando por dentro. O que que eu vou precisar fazer para que ele passe por cima? Somente virar aqui a posição do anel. Virei ele para cá, automaticamente a parte de baixo já está em cima. Então, aqui vou introduzir minha agulha aqui dentro do anelzinho, puxo esse fio do novelo para cá e dou um nozinho. Aqui eu já tenho meu anel mágico, né? Prontinho. Agora eu vou botar seis pontos baixos aqui dentro. O nó não conta. Então, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, 5 e 6. Puxa aqui aquela perninha para fechar o anelzinho para ele virar um disco. Ó, repare como ele já virou um disco. E agora nós vamos trabalhar ponto baixo centrado,
que é para ficar mais bonitinha a nossa bolsa, mais arrumadinha. Então, vem aqui, ó, com a minha agulha, vamos fazer um ponto de fechamento invisível. Vem aqui com a minha agulha no meu primeiro ponto, ou digo, no meu primeiro ponto baixo que eu fiz, ó. Vou puxar aqui esse fiozinho que eu deixei para lá, o fiozinho que eu estava fazendo do meu último ponto. Esse é o primeiro ponto, esse é o último. Puxo aqui o fiozinho para lá. Depois que eu fizer isso, vou ajeitando aqui com a mão, vou aumentar para vocês verem. Vou agora entrar, gente, dentro de um pontinho desses, daqueles seis. Vou entrar nesse daqui, ó. Deixa eu ver, eu tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou entrar aqui no meu primeiro ponto mesmo, dentro dele, ó, dentro do ponto, viu? Não é na lateral dele, é dentro dele. Você vai passar a agulha assim por dentro do ponto. Puxa aqui o fiozinho, ó, esse fiozinho aqui. Deixa eu ver se eu voltar de novo. Vai passar aqui a agulha por dentro do ponto. Qual é ele? É aqui, ó. Ele é esse aqui, ó. Esse pontinho aqui. Então, ó, repare que ele é um Vzinho, tá vendo? Vou passar minha agulha bem aqui dentro dele. Pego esse fiozinho, passo aqui já na minha agulha e vou vir com o fio do novelo e vou fechar ele aqui, ó. Puxando, trazendo ele aqui pra frente, ó. Repare, não é nada um bicho de sete cabeças. É bem simples. E aí. É, peraí que eu puxei o fio do arremado, da pontinha do anel, não é esse não, puxei errado, foi mal. Então, ó, vou desmanchar ele, certo? Volto novamente dentro do meu primeiro ponto centrado, boto aqui aquela argolinha do meu último ponto e vou puxar o fio do novelo. Puxo o fiozinho do novelo para frente, ó, desse jeitinho. Estou aqui dentro do meu primeiro ponto, baixo centrado. Aí agora eu vou fechar ele. Faço a correntinha e fecho. Agora, né, todos esses pontinhos a gente vai botar dois em cada. Então aqui eu já fiz um, vou enfiar a agulha de novo, introduzir a agulha no mesmo lugar e vou fazer o segundo. A sensação que a gente tem é que não vai caber, mas cabe. Vamos, coloca lá que dá certinho. Aí qual é o próximo? Próximo pontinho baixo. Deixa eu ver, um, dois, três, quatro, cinco, seis. O próximo pontinho baixo é esse aqui, ó. Que ele tá bem escondidinho aqui. Então, vou introduzir minha agulha aqui dentro dele. Puxo. Aí vou fazer. Fiz um. Aí vou lá de novo e vou fazer o meu segundo. No final aqui dessa carreira, a gente precisa ficar com 12 pontos baixos. Centrados. Vou no próximo, ó. No terceiro. Passo a agulha. Faço o primeiro. Volto lá de novo. E faço o segundo, dois em cada. Falta agora só mais três pontos para a gente colocar o nosso ponto baixo, para a gente terminar aqui a carreira. Então, vou lá no próximo, esse é o quarto ponto, onde eu vou fazer dois dentro. Ó, quando vocês forem centralizar a agulha, repare que ele tem que entrar dentro do ponto para a agulha sair e de um lado ter uma perninha e do outro ter a outra. Senão, o ponto ele não fica centrado, ele vai ficar torto. Ó. Vou lá de novo. Vou no próximo aqui. Só tem mais dois. Esse daqui. E o de cá. E o mesmo ainda. Ó. São dois em cada, né? Volto novamente nele e faço o outro. E agora o último. Vou aqui nele e faço um. Volto de novo nele e faço o último. Pronto, finalizei aqui com 12 pontos. Aí agora eu vou fazer a mesma coisa. Vem aqui, ó, naquele do início, puxo meu fio para lá. Ó, tá vendo? Aí vem aqui dentro desse primeiro ponto baixo centrado, introduzo minha agulha aqui dentro dele. E peraí. Passo aqui aquela laçadinha, pego o fio do novelo, passo por dentro, já trago aqui para cima, já vou tecer meu primeiro ponto centrado da segunda carreira. A primeira eu fiquei com 6, a segunda com 12 e nessa terceira a gente tem que ficar com 18. Então aqui eu já fiz um ponto sozinho. Agora o que que a gente vai trabalhar? Um solteiro e um casal. Então aqui é um solteiro, só tem um, certo? No próximo aqui eu vou botar dois, aí vai ser o casal. Aqui essa carreira vai ser toda assim, um solteiro e um casal. Então aqui eu vou botar mais um junto com ele, vai ser o casal. Aí o próximo vai ser um solteiro. Solteiro é um ponto só, um ponto de base. Então, vem aqui, ó, no próximo, faço um sozinho. E no outro do lado dele, faço dois. Faço esse, volto de novo, faço mais um. O próximo, faço sozinho. E o próximo, faço dois.
Então, a gente vai fazer assim nessa carreira toda. Um, dois, um solteiro e um casal. Até a gente chegar aqui no final. O final é que a gente precisa ter 18. Então, ó, como esse daqui foi casal, como é que vocês vão ver? Vocês vão conseguir visualizar porque vocês podem ver aqui o que fica, a gente coloca um, ele fica bem apertadinho, bem estreitinho, ó. E o que a gente bota dois, ele parece que ele faz um V, tá vendo? Ele fica gordinho, ó, fazendo um V. Então, aqui eu parei no casal, aí o próximo é solteiro. O próximo é esse aqui, eu vou fazer um só. Aí no coleguinha dele, vou fazer dois, ó. E os dois aqui no coleguinha dele. No próximo, eu faço um só. Vou esticar esse fio. No próximo, eu faço aqui um só. E no outro, faço dois. Vou continuar aqui. Quando eu volto aqui com a contagem para conferir se tem os 18. Então, lembrando que é um, dois, um, dois. Ou seja, um solteiro e um casal. Pronto, cheguei aqui no final. Ó, eu parei com um solteiro. Já estou aqui no início da outra carreira, né? Final e início. Então, agora a gente vai fazer aquele ponto invisível de novo, fechamento invisível. Aí vem aqui, ó. Puxo o meu fio para lá. Do outro lado. Entro aqui no meu primeiro ponto, né? Que eu fiz a carreira anterior. E já vou fechar ele, ó. Vem aqui, puxando o fio do novelo, passando aqui, ó, por dentro dele. E trazendo aqui pra frente, ó. Aí já vou fechar e já vou dar aqui, ó, início à última carreira. Aqui a gente tem 18, então fizemos 6, 12, 18, e agora a gente precisa ter 24, que é a finalização aqui, né? Quando a gente vai precisar de uma, duas, três, quatro carreirinhas só. É o disquinho que a gente vai, a quantidade de pontos que a gente precisa para colocar aqui na lateral. Então, como que a gente vai fazer agora? Agora eu vou fazer o seguinte: vou andar dois solteiros e um casal. Então, fiz aqui um solteiro, vou pro próximo, faço mais um solteiro. E no seguinte, eu faço dois. Ó, fiz um, aí volto de novo e faço mais um. Então, aqui a gente vai andar solteiro, solteiro, no outro casal. Então, vou continuar aqui, ó. Vou fazer só mais uma vez aqui com vocês, ó. Solteiro. O próximo solteiro, que é um sozinho. E o seguinte, casal. Vou lá, fiz o meu primeiro do casal, aí volto de novo e faço mais um. Então, a sequência é essa: solteiro, solteiro, casal. Vou fazer toda a minha carreira. Quando eu chegar aqui, eu volto com meus 24 com vocês. Bem, cheguei aqui no final. Aí, o que que eu vou fazer? Vou cortar aqui esse fio, porque nós vamos fazer o acabamento invisível, o fechamento invisível. Eu cortei aqui o fio, puxo a linha toda pra cá. Venho com a agulha aqui no meu primeiro ponto, puxo o meu fio lá para trás, ó, para a parte de trás aqui do trabalho. Volto novamente aqui no mesmo buraquinho onde eu entrei, ó. Volto aqui, pego o fio de novo e adentro ele, passo ele por dentro, ó. Tá vendo? Aí eu fiz aqui o meu ponto, meu fechamento invisível. Eu gerei mais um ponto aqui. Aí vou esconder agora esses excessos por baixo aqui da trama, né? Vou fazer aqui o acabamento. Passei ele, ó. Por dentro. E agora nós vamos costurar. E a gente vai fazer os arremates. Aqui eu gosto sempre de dar um nó pertinho aqui lá de dentro de onde a gente iniciou o anel mágico, porque para não correr o risco disso aqui soltar. Então, eu dou um nozinho, eu vou levando ele lá para dentro, ó. Pra ficar bem pertinho pro anel mágico ele não se soltar. Aí que eu escondo também o excesso desse fio e corto ele. Eu vou esconder por dentro aqui da trama. E aí vou cortar os excessos. Esse também já vou cortar. E agora nós vamos costurar já na bolsa, né? Então vamos lá. Ó, a gente vai costurar, pega aqui o fio. Esse fio também a gente poderia ter deixado um pedaço grande para a gente fazer essa costura, mas eu acabei esquecendo aqui. Então, vou pegar um fio novamente do novelo. Passo minha agulha aqui dentro, ó, pegando uma perninha só, ó. Pego uma perninha também aqui do meu disco, puxo o meu fio,
Vou colocar isso aqui para dentro, porque depois eu vou fazer os arremates necessários. Então a gente trabalha, vou só aqui fechar ele, fazendo um baixíssimo para segurar. A gente trabalha pegando um pontinho de cá com um pontinho de lá, ó, ou seja, um pontinho do disco, ó, uma alcinha do disco, né, a de fora aqui com a alcinha aqui de dentro da bolsa. Aí puxo, ó, puxo o fio, passa por dentro da alcinha de dentro e depois para dar alcinha do disco e faço um ponto baixíssimo. Aí volto lá na alcinha do disco, alcinha aqui da bolsa, né, aqui da costura da bolsa, passo por dentro de ambos, ó, e venho, faço baixíssimo. Vou lá dentro de novo, venho aqui, puxo, passo por dentro de ambos, né, dos dois, depois faço baixíssimo. Lembrando que isso aqui não tem avesso nem direito na hora de costurar aqui a bolsa, viu? Você vai pegar aí um, qualquer um dos dois lados, que vai dar no mesmo, e vai fazer essa costurinha. Vem lá, vem cá, passa dentro dos dois, né, de um depois do outro, fecha. Vai lá, vem cá na bolsa. Sobraram aqui duas correntinhas. Essa daqui já estou utilizando, que foi onde eu fiz o meu último ponto, e essa daqui eu fiz o meu primeiro ponto. Essas duas, por que que sobraram duas? Lembra que eu falei que na lateral a gente tinha 23 pontos e que sobraria e que no disco a gente faria com 24? Enfim, quando eu fiz aquela finalização no invisível, ele gerou mais uma argolinha dessa daqui, mais uma trancinha, ou seja, mais uma correntinha, né? Então, por isso que aqui me sobraram duas. Mas aqui não tem problema, porque na hora que a gente for fazer o contorno aqui da bolsa, a gente vai passar por essas duas aqui, entendeu? Para dar o tamanho aqui da bolsa. Então, na hora que for fazer aqui o fechamento dela todinha, eu volto com vocês e explico o que a gente faz aqui. Então, vocês vão colocar aí o disco de vocês e vão sobrar duas correntinhas, certo? Então, ó, terminando aqui. Agora, eu vou lá costurar, colocar outro disco da mesma forma que eu fiz esse daqui. A gente para aqui. Vamos agora colocar o outro disco eu já deixei aqui aquele fio grande, lembra que eu no início, naquele momento lá que eu separei esse pedaço grande, porque aqui a gente vai botar outro disco, né? Aí eu vou fazer os arremates aqui também no disco. Então agora nós vamos colocar aqui o outro disco, eu vou só iniciar aqui com vocês porque não tem segredo, é igual o de lá, né? Como eu deixei essa linha sobrando aqui, eu digo aquela outra ponta grande. Então aqui eu já venho, pego aqui uma perninha do meu disco. Já vou fazer um ponto baixíssimo aqui para segurar. Espera aí que eu vou passar a linha para dentro desse jeito assim. Venho aqui pegando uma perninha, né? E vou fechar, segurar ele aqui, ó, fazendo baixíssimo. Pronto. Aí boto o fio aqui por dentro e aqui, ó, já peguei meu primeiro, vou pro segundo. Pego a perninha lá do disco, venho aqui na minha, no meu, na minha parte da bolsa, puxo, passa por dentro da lateral aqui da bolsa e por dentro aqui do disco e faço baixíssimo. Então, lembrando que é tudo no ponto baixíssimo. Pego a perninha do disco, venho aqui na lateral da bolsa, passa por, volto, ó, pego o fio voltando pela lateral e voltando pelo disco. Depois faço aqui meu baixíssimo. Então, é três vezes a introdução. Vou lá nesse, vou na bolsa, pego o fio, passo de volta no da bolsa, de volta no disco e depois fecho aqui no baixíssimo, saindo da agulha. Então, vou fazer a mesma coisa aqui que eu fiz do outro lado. Assim que eu finalizar, eu volto com vocês para a gente dar sequência no fechamento da nossa bolsa. Então, pessoal, cheguei aqui no final do segundo disco e deu exatamente a mesma coisa. Sobraram aqui duas correntinhas, né? Como eu falei, a gente já havia ficado com 24, porém na lateral da bolsa eu tinha 23. E quando eu fiz o fechamento invisível, ele já gerou mais uma alcinha aqui de correntinha. Então, eu fiquei com dois aqui, certo? Agora, o que que a gente vai fazer? A partir daqui. Eu vou cortar esse fio, porque eu vou usar o fio que tá no novelo. Então, aqui eu vou cortar para fazer o acabamento, né? Vou puxar ele aqui, ó. Depois eu vou fazer aqui o arremate, o acabamento. Passar lá por dentro. E depois eu vou fazer o acabamento. Aí, o que que eu faço? Vou voltar aqui naquele fio do novelo, ó. Aí, o que que eu faço agora? Agora, onde eu vou dar o efeito da bolsa. Lembra que esse aqui é aquele nozinho inicial das correntinhas. Então, eu vou dar uma puxadinha nele aqui, ó. Desmancho ele. E puxo ele só para apertar aqui o ponto.
Como a gente não precisa mais dele aqui. Ó, depois eu faço o arremate dele também aqui pra dentro da bolsa. Isso aqui é tudo arremate. Pronto. Então, o que que a gente vai fazer? Parei aqui, ó, no último a correntinha, né? Da lateral da bolsa, porque do disco sobraram duas. E agora eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixo, né? Aqui é uma correntinha, aliás, um ponto baixo para finalizar. E vamos fazer aqui a parte do efeito da bolsa, né? Daquele efeito sanfonadinho aqui. Então, o que que eu faço? Venho aqui, a gente vai trabalhar fazendo pontos baixos nessa carreira. Venho aqui, ó, nessa primeira parte, ou seja, o que que a gente tem aqui? Temos esses gominhos, tá vendo? Se você olhar, ele ser mais alto, tem um alto e um fundo, um alto e um mais fundo. Então, a gente vai trabalhar só nos gominhos altos. Ou seja, essa parte funda aqui a gente não trabalha, a gente não faz ponto. A gente vai fazer pontos baixos aqui nos gominhos altos. No primeiro ponto aqui, ó, venho, faço um ponto baixo, ó. Qual é o próximo gominho? Esse daqui, ó. Então, nessa parte funda, não faço ponto. Venho pro próximo gominho, pulando parte funda e faço outro ponto baixo. Vou pro próximo gominho, eu não faço ponto nas partes fundas, vou pro próximo gominho, faço outro ponto baixo. Vou contornar aqui fazendo pontos baixos em todos os gominhos aqui daqui da nossa bolsa. Lembrando que aqui eu não faço ponto, ó. Tá vendo? Faço só nos gominhos. Fiz nesse gominho, vou pro próximo gominho. A sensação que dá aqui tá bem longe do outro, mas é isso mesmo. A ideia aqui é essa. É a gente ir para distante para ela fazer assim, ela dá essa fechadinha. Então, vem todos os gominhos altos, ó, e vou fazendo meu ponto baixo, viu? Não é baixíssimo, é ponto baixo. Vou no próximo aqui, já tô quase finalizando aqui. Vou vir nesse outro. E finalizei aqui, ó. Cheguei no último gominho, tá vendo como ela já vai criando esse efeito? Ela já vai ficando assim, mais fechadinha, ó. Aí, o que que eu faço agora? Venho aqui em cima, ó, naquela lateral onde a gente estava fazendo aquela carreira de ponto baixíssimo, costurando a rodinha aqui, né? Então, faço um ponto baixo também aqui em cima, ó. E agora, a gente vai fazer mais dois pontos baixos aqui naquele disco. Lembra que eu falei que sobraram duas correntinhas? A gente faz um ponto baixo aqui nessa correntinha, ó, do disco. A união aqui, eu faço um ponto baixo, deixando esse fio para já ir arrematando. Ó. Faço um ponto baixo aqui nessa correntinha. Aí. Outra correntinha aqui, outro ponto baixo aqui na outra correntinha. E aí, vou fazer um ponto baixo aqui, ó, naqueles pontos baixíssimos do disco. Vou fazer um aqui, no último. Na última correntinha que a gente fez, no último ponto baixíssimo que a gente fez do disco. Aí já venho de novo pegar aqui, ó, aquela parte alta dos gominhos. Então, aqui eu vou fazer já no meu primeiro gominho aqui um ponto baixo. Um ponto baixo mesmo. Só pra não ficar maluca. Então, aqui eu vou continuar fazendo, ó, pontos baixos em cima dos gominhos. Pontos baixos em cima dos gominhos. Pontos baixos em cima dos gominhos. Lembrando que quanto mais apertadinho for esse ponto baixo, mais fechadinha vai ficar a tua bolsa. Não pode ter um espaço, ó, como vai ficando bonitinho. Não pode ter um espaço longo aqui de ponto, porque às vezes, como ele fica um pouco distante, a sensação que a gente tem é que vai ficar longo, folgado o ponto. Então você pode apertar bem, que é para ele ficar bem, bem pertinho mesmo. Quanto mais pertinho, mais fechadinho fica a sanfona aí da tua bolsa. Quase chegando aqui no final. Meu último gominho. Cheguei aqui no último gominho. Vou fazer agora meu ponto baixo em cima das correntinhas de ponto baixíssimo que a gente fez no início, tá vendo? Aí eu venho aqui na primeira, ó. Faço um ponto baixo. E agora nós vamos fazer pontos baixos em cima daquelas duas correntinhas que sobraram, ó, igual a gente fez do outro lado, ó, vem aqui nela. Lembrando, gente, que essa correntinha, essa é a primeira do baixíssimo e essa é a última, por isso que tá assim esticadinha com esse buraco. Então aqui a gente não faz, a gente só vai fazer nessas duas. Então vem aqui, ó, faço um ponto baixo aqui, outro aqui. E praticamente a gente tá terminando aqui nossa bolsa, ó. Aí vem aqui na primeira, que isso aqui foi a primeira correntinha que eu fiz, lembra quando eu finalizei aqui?
Bem, eu posso fazer tanto invisível como eu posso passar direto aqui e fazer um e trabalhar em espiral, que é o que eu vou fazer. Eu não vou finalizar a carreira, eu já vou começar, já faço outro ponto baixo em cima e vou continuar, porque a gente vai fazer agora uma alturinha aqui da estrutura da boca da bolsa, certo? E continuo fazendo pontos baixos aqui, nessa bordinha aqui, ó. Um ponto baixo para cada ponto aqui, ó. Um ponto baixo, ó, para cada pontozinho aqui de base, ó. Ponto baixo. Baixo. Para cada pontozinho de base. Ponto baixo para cada pontinho de base. Ó, cheguei aqui no canto, faço a mesma coisa, um pontinho para cada ponto. Tudo a mesma coisa. Então, a gente vai fazer aqui mais ou menos umas quatro ou cinco carreirinhas desse jeitinho que eu tô fazendo, ó, uma em cima da outra, ó. É para dar uma. Fazer uma borda aqui da bolsa, né? Passar a entrada aqui da a boca da bolsa, né? Ou seja. Abertura aqui da bolsa. Então, a gente vai fazer. Vamos fazer então de quatro a cinco carreirinhas, ó. Desse jeitinho. Sem terminar a carreira nem nada. Vai ser só em espiral mesmo, do jeito que eu comecei aqui. Comecei em espiral, a gente continua em espiral aqui, de quatro a cinco carreirinhas. Eu vou dar continuidade aqui. Essa aqui é a minha segunda, minha primeira, né? Vou fazer agora mais quatro. E volto com vocês. Ou mais quatro ou mais três. Vou ver aqui a altura que vai ficando. Como eu não fiz ainda essa bolsa, é a primeira vez que eu tô fazendo ela, então, por isso que eu vou descobrir aqui com vocês se vai ser quatro ou se vai ser cinco, certo? Então, vou continuar aqui e volto com vocês. Vão fazendo aí de quatro a cinco carreirinhas assim, circulando, certo? Aí já volto com vocês pra gente fazer a finalização aqui da nossa bolsinha. Cheguei aqui no final. Eu havia falado para vocês que eu iria fazer de quatro a cinco carreirinhas aqui no contorno dela, né? Então, eu fiz uma, duas, três, quatro. Eu achei que já deu aqui a altura, ficou numa altura boa. Não precisa mais colocar, né, mais carreiras. Então, aqui, ó, parei bem no cantinho, como a gente tinha iniciado no espiral, né, para não dar aquela altura. Eu paro bem aqui. Quando chego aqui nesse ponto, eu faço um baixíssimo. Deixei aqui para finalizar com vocês, cortei só o fio. Então, chego aqui, ó, ainda vou fazer mais um, que esse aqui eu acabei de desmanchar. E nesse aqui, ó, bem na curvinha, eu faço um baixíssimo, puxando desse jeitinho. E aí, agora a gente pega uma agulha de tapeçaria, ou auxílio da mesma agulha, e a gente vai esconder aqui esse fio lá dentro, ó, pra ficar bonitinho, né, o acabamento. Então, a gente vai transpassar ele aqui por dentro da trama aqui né, dos pontos que a gente já fez aqui anteriormente. E vamos escondendo esse fiozinho aqui, pro acabamento ficar bonito. E assim tá ficando muito fofa. A gente pode tanto deixar ela mais assim, ó, empurrar aqui esses cantinhos para ela ficar mais abertinha, como você pode também empurrar ele para dentro, ó, para ficar mais fundo. Ó. Agora nós vamos fazer a alça. Esse modelo de alça que eu vou ensinar para vocês, vocês podem fazer para usar em qualquer outra bolsa. Ele é bem interessante, porque ele não fica repuxando, mesmo que o fio tenha essa elasticidade. Então, eu vou fazer aqui, ó, uma laçadinha na minha agulha, né? Fazendo aqui um nozinho na agulha inicial. Vou fazer aqui uma correntinha. E mais uma correntinha. São duas correntinhas, certo? Uma, duas. Aí, o que que eu faço? Eu vou voltar aqui, ó, na primeira correntinha. Puxo meu fio, fico com dois. Feito isso, fecho aqui os dois. Ó. Aí, o que que eu vou fazer agora? Vou virar. Vou trabalhar virando essa parte aqui. Então, eu viro pra lá, ó. Venho aqui com a minha agulha. Vou passar aqui por dentro dessa perninha. Puxo o fio. Fico com dois. Laço, fecho os dois. Aí, vou virar novamente. Aí, vou passar agora nessa perninha de cá, ó. De onde eu virei. Puxo, fico com dois. E laço e fecho os dois. Aí, vou virar de novo. Quando eu viro, ó, repare que eu tô assim, tá vendo? Então, ou seja, a gente tá trabalhando aqui, né? Essa laçada. Essa partezinha aqui sempre vai ser a parte onde a gente vai fazer o próximo ponto. É só você fazer isso, ó, virou. Quando você vira,
automaticamente já está na posição certa de você introduzir a agulha nessas duas alcinhas. Sempre serão essas duas alcinhas aqui, ó. Vão te restar sempre essas alcinhas. Por que que são essas alcinhas? Vou mostrar por quê. Quando eu faço isso, que eu puxo o meu fio e fico com duas laçadinhas, ó, tá vendo? Aqui, essas duas alcinhas aqui nada mais é do que esse ponto aqui fechado. Então, depois que eu fechar esse ponto aqui, ela transforma nessas alcinhas das laterais, ó. Então, ó, fiquei com duas laçadinhas, puxo ela, ó, fechei. Quando eu faço isso, que eu viro o meu trabalho, ó, o anterior de baixo, ele já dá espaço aqui pro meu próximo ponto seguinte. Então, ó, vem aqui, passo, fecho. Fico com duas, laçou, fechou. Aí eu vou de novo. No próximo, ó, sempre vai ter essas duas laçadinhas. Puxou, fechou os dois. Viro. Aí depois que eu fiz essa daqui, esse ladinho que eu acabei de fazer é onde vai ser minha próxima base. Então eu venho aqui, ó, passo. Fecho, fico com dois. Aí, ó, viro. Agora que eu vou utilizar ele. Enfim. O importante é que vocês consigam compreender essa forma de trabalhar. Toda vez que faz o pontinho, vocês viram, pega na lateralzinha. Às vezes pode parecer estranho, ah, não tô vendo onde é que eu coloco. É só você introduzir a agulha aqui, ó, nessas duas perninhas. Ó. Repare que o ponto tá aqui, né? Na lateralzinha do ladinho dele, vai ter essas perninhas aqui apertadinhas. Você vai introduzir a agulha aqui. E vou fazer isso aqui aproximadamente até o tamanho que eu quiser da minha alça, né? E volto para vocês passando a medida certinha. Pronto, finalizei aqui, ó. Fiz aproximadamente 40 centímetros, né, de alça. Aí agora o que que eu vou fazer? Vou cortar aqui esse fio. E vamos colocar aqui as argolas para colocar na bolsa. Aqui, ó, a gente vai arrematar aqui essa pontinha. Pronto, terminei aqui. Aí a gente vai colocar já essa argola articulada. Ó. Vou passar aqui por dentro, pegando um ponto aqui bem firme, né? Ó, aqui puxando, ó, não abre. Coloquei bem colocado, bem fixo. E vem pro outro lado, ó. Como eu falei para vocês, esse cordão aqui ele é maravilhoso porque ele não estica. Por mais que o tecido tenha um pouco de elasticidade, ó, ele não deforma. Então, ele é ótimo para fazer alça de bolsa. E aí, a gente vai colocar agora na bolsa. A gente vem aqui, ó. Vou transpassar pegando as duas perninhas aqui da bolsa, ó. Ó, desse jeitinho, ó. Idem para o outro lado, a mesma coisa. Pronto, olha que coisa mais linda que ficou essa bolsinha. E opcional, se quiser colocar o fecho imantado, né? É costurado aqui, ó, o fecho imantado. É só costurar ele aqui, ó, para ficar mais fechadinha. E assim ficou a nossa bolsinha finalizada. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se gostou, já deixa aquele joinha, compartilha esse vídeo para ajudar mais pessoas. E também é uma forma do YouTube me avisar do que vocês estão gostando por aqui. Um abraço!